Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Me falem aí quem gosta daquele mousse de limão, mas gente, aquele bem simples, rapidinho, delicioso, prático de fazer, com apenas quatro ingredientes, a sua delícia de limão vai ficar pronta. É poucos minutos, gente, na geladeira. Olha, é uma sobremesa facinho. Dá para você fazer aí na sua festa de Natal? Comemoração de final de ano? Dá, gente. É rápido, você não gasta muito e fica maravilhoso. É novo aqui no meu canal, então se inscreva, ativa o sininho e compartilha. E se fizer, me marca lá no meu Instagram. Então, sem mais enrolação, quer ver como que eu vou fazer essa delícia aqui de mousse de limão? Então, vem comigo. Então, vamos lá, meus amores, com o ingrediente. Aqui eu vou colocar 510 gramas de 510 gramas, gente, de iogurte, tá natural, que é equivalente a 3 potinhos de 170 gramas, tá? Assim, ó, 170 gramas, tá vendo? Ó, então aqui eu vou usar 3, que dá 510 gramas, tá? Iogurte natural. Essa receitinha aqui, ó, este mousse aqui de limão com apenas quatro ingredientes, dá para você tá fazendo aí já, ó, no Natal, gente. Refrescante para aquele almoço maravilhoso, né? Ó, já coloquei a terceira. E vou colocar aqui também, ó, uma caixinha de leite condensado. Pronto, agora eu vou colocar, ó, meia xícara de açúcar, que é 125 ml, tá? E agora eu vou colocar aqui, ó, 250 ml de suco de limão. Vamos colocar também 2 xícaras de leite em pó. Ó, uma. E agora é só bater tudo muito bem por uns 2 minutinhos e eu já volto com vocês. Então, bora lá. Prontinho, gente. Agora você pode passar aí para um refratário, alguma coisa assim. Eu vou deixar aqui, ó, nessa minha travessa de inox, que ela vai gelar bem mais rapidinho. 1 hora mais ou menos já está pronto, gente. E aí, tá gostando? Então já vai deixando seu joinha, compartilha e fazem aí. E se fizer, me marca lá no meu Instagram, gente. É bem facinho esse mousse aqui, vai poucos ingredientes. E fica pronto em poucas horinhas, né? 1 horinha já tá pronto. Olha só. Ó, você já vê que já tá quase firminho, ó, gente, ó. Fica maravilhoso. Agora você pode pôr um sufilme aqui em cima, levar na geladeira para criar aquelas películas, né? Olha só. Gente, ó. Vai ficar pronto em poucos minutinhos, tenho certeza. Vou deixar por 1 hora na minha geladeira e depois eu volto com vocês, tá bom? Então, até já. Voltamos aqui, meus amores. Olha só este mousse. Que maravilha que fica, gente. Ó, firminho, rapidinho aí para vocês aí, ó, na sua festa de fim de ano, gente. Rapidinho, não tem erro, tá? Você pode estar fazendo assim, ó, e tipo, não se preocupar, sabe? Tipo, olha, eu vou fazer uma sobremesa, mas vai dar trabalho, vai demorar. Essa aqui não, gente. Essa aqui é rapidinho. 1 hora já está pronto, né? Então, meus amores, a receitinha de hoje foi esta. Eu espero que vocês tenham gostado. Fazem aí na casa de vocês. Eu vou ficando por aqui, ó. Um grande beijo no coração de vocês, tá bom? Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Fica comigo aqui agora experimentando essa delícia. Tchau!